breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Meus amores, estamos iniciando mais um Diário de Roça aqui do canal. E meus amores, mais um dia maravilhoso aqui nesse lugar lindo. E gente, vem uma bela de uma chuva ali. E outra coisa que eu nem comentei no vídeo anterior. Sim, pessoal, cadê Vagninho? Vagninho, que é o meu marido, ele não veio junto com a gente, né? Porque ele ficou lá trabalhando e ele tá chegando hoje, né? Chegando hoje aqui para passar esse final de semana aqui com a gente e retorna na segunda-feira lá para Seabra. E gente, veio uma chuva e a gente tem que pegar ele hoje lá no local onde o ônibus deixa lá embaixo, gente, na entrada do povoado. E eu já tô imaginando que veio uma chuva, gente, muito grossa ali. E eu não sei como é que a gente vai fazer, né? Mas aí eu vou mostrando tudo a vocês no nosso dia. Hoje também a gente quer preparar também uma canjica, né, maravilhosa, né? Fazer uma coisa gostosa pra gente comer à tarde, né, gente? E é isso aí, eu vou mostrando tudo a vocês. E antes de iniciar o vídeo, não se esqueça de deixar o seu like. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal. E vamos pro vídeo. E mãe ali, né, como sempre, né, mãe? Só na pinha. Gente, minha mãe já comeu umas 10 pinhas, só de ontem pra cá. Só pinha, gente, vocês podem olhar aqui, ó. Só tem sementes e... restos de pinha. Cascas de pinha. Restos de pinha. Gente, veio uma chuva. Que tal? Mais cedo aqui tava um calorzão. E agora já vem a chuva ali, gente. Olha, já tá quase chegando aqui. Gente, olha que lugar lindo. Meu Deus, se eu pudesse eu morava aqui. Ai, Jesus. Eu já até coloquei ali o Manuele. Já até coloquei, gente, o milho, né? Coloquei desde ontem, de molho, né, mãe? Pra preparar a nossa canjica. Porque é bom, né, colocar de um... Né, mãe? Colocar um dia antes, né, de preparar a canjica, né? Pra já ir amolecendo. Porque, gente, o bichinho gasta gás, né, mãe? O bom é isso aqui, ó. Ave Maria! Gente, isso aqui foi o que a gente colheu ontem, né? No pé, gente. Já trouxe mais duas ali, que eu fui ali em cima, na casa da minha tia. Já ganhei mais duas aqui. E só colecionando pinha aqui. E hoje, vou voltar... Mais tarde, vou voltar lá no pé pra pegar mais. Porque tem umas que já estavam boas, né, mãe? Pra tirar. E a gente já vai tirando pra ir amadurecendo, né? Ficando madura. Pois é, pessoal. Hoje vai ser uma correria aqui. Oh, Deus! E é isso aí. Chuvinha já tá quase chegando. Só na correria. Gente, olha a chuva, como está grossa. Meu Deus do céu. E aí, aqui, né, como a chuva tá vindo de lá pra cá, a porta, né, tá entrando muita água. Tá entrando muita água. Olha isso. Gente do céu. Ó. Não adianta puxar água, porque toda hora vai vir, a chuva tá vindo de cá. Não é assim mesmo. Vem a porta ali! Aí a gente tá aproveitando e jogando água.
Gente. Gente, tá muito grossa essa chuva. Olha o tanto de água que tem aqui, gente. Peraí, mãe, deixa eu mostrar aqui. Olha pra aquilo, gente. E aí, agora eu quero saber como é que a gente vai pegar vagininho lá às 2 horas. Porque as estradas, gente, são péssimas pra gente ir. Pronto, e a chuva já passou. Gente, mas pensa numa chuva grossa. O negócio foi feio aqui, viu? E aí, eis o problema. A gente tem que pegar vagininho lá na entrada e lá, gente. É de difícil acesso. Aí vocês imaginam, né? Não sei como é que a gente vai fazer pra pegar vagininho lá no ponto da van. Mas olha como ficou lá embaixo, ó. Abaixo. Gente, aquela lama ali, ela é bem funda, sabe? Atola os carros. Agora eu já vou começar a preparar aqui a canjiquinha, né? Porque ainda bem que num tempinho de chuva assim é bom a gente comer uma canjica, né? Comer assim algo quente. Meu irmão ali. Como sempre. Ai, ai. E agora a gente já vai começar a preparar. Gente, essas roupas estão aqui é porque, como tá chovendo, a gente teve que colocar essas coisas aqui dentro. Minha cueca, eu. Cuequinha do meu irmão. Aí agora vamos preparar. Aí a gente já colocou 2 pacotes do milho, né, de canjica, que tava aqui de molho, na panela de pressão, vou cobrir com água, né? Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu ver se consigo. Como não tem pressão, né? Vou aproveitar. Aí a gente já colocou aqui na panela de pressão os 2 pacotes e coloquei cravo, porque eu acabei esquecendo de comprar as canelas. A gente acabou colocando só o cravo dentro da água, então no caso só o milho e a água e o cravo. Né? E aí a gente vai botar pra cozinhar. E aí depois que cozinhar, né, que demora um tempinho, a gente vai acrescentar os outros ingredientes. E os ingredientes que a gente vai precisar para a nossa canjica, porque assim, gente, canjica vai assim de região pra região. Tem região que, tipo, gosta de usar outros ingredientes. A nossa canjica que a gente faz aqui em casa vai ser dessa forma, né? A gente vai usar o creme de leite, um leite condensado, o leite de coco, né? Como a gente esqueceu de comprar o coco fresco, não teve de comprar o coco fresco, eu acabei comprando 2 pacotinhos de coco ralado mesmo, sem aqueles que não tem açúcar, sabe? Aquele que só vem o coco mesmo puro, né? Pra não ficar muito doce. E aí a gente vai precisar também de leite, né? Só que a gente vai usar o leite de gado mesmo, sabe? Aqui, ó. Se não der, a gente vai completar com o leite de caixinha. E açúcar, né? Mas aí, conforme a gente for fazendo, a gente vai explicando, né? Detalhes. E agora a gente já tá aqui esperando o vagininho, gente. A chuva já passou, né? A gente agora pensa em uma estrada que chega, tava dando medo. Mas ainda bem que o motorista aqui da gente é retado. Meu primo. Não, gente, sério, ele jogou duro. Eu imagino eu dirigindo aqui nessa estrada, né? O bicho jogou duro, gente. Eu não sei como é que ele conseguiu sair daquelas situações ali, cheio de lama, gente. Né? Aí a gente tá aqui na pista agora, né? Esperando. Olha lá a placa da entrada do povoado, que é Tabocas. E a gente tá aqui aguardando o Vagninho. Acho que daqui uns 30 minutos, né? Mais ou menos, ele passa aqui, se Deus quiser. Vagninho já chegou, gente.
E outra coisa, como a gente foi lá pegar Vagninho, não pude nem mostrar a vocês a preparação da canjica, mas já está pronta, gente. Olha como ficou deliciosa. Ficou bem cremosa. E deliciosa, né, gente? Como sempre. Gente, eu amo canjica. Ainda mais nesse tempinho, assim, de chuva, né? Perfeita, assim, pra gente comer, né? Nesse tempo frio. Meus amores, e vocês estão vendo aqui agora já outro cenário, porque vocês não vão acreditar no que aconteceu, gente. Sério. Esse vídeo aí que vocês estavam assistindo, eu gravei no dia 7, que era uma sexta-feira, né? Eu gravei no dia 6, dia 7 eu ia gravar todos os dias. No dia 7, sexta-feira, no finalzinho da tarde, gente, que eu estava gravando. Vocês acreditam que o celular do meu irmão deu problema, gente? Do nada, o celular do meu irmão pifou. Sim, gente. Já tomei lá mesmo um banho de arruda com sal grosso, porque o negócio tá feio pro meu lado, gente. E hoje eu tô aqui em Seabra já. Por quê, gente? Porque o celular do meu irmão deu problema na sexta-feira. E ele não pode ficar sem celular, né? Porque como ele é fotógrafo, ele tem que entrar em contato com as clientes. Ele tem um monte de ensaios agendados, né? E ele não podia ficar sem celular. Então ele endoidou lá. Minha mãe quis voltar na segunda-feira. E aqui estamos, gente. Hoje é o quê? Terça-feira. Estamos aqui em Seabra, né? Hoje já é o quê? Dia 11, né? Hoje é terça-feira. E é assim, pessoal, sério, eu ia voltar no final dessa semana, né? Ia, sei lá, pro dia 15. Já tivemos que voltar antes por conta disso, né, gente? Pra vocês verem que não é mentira, ó. E sei lá que eu tô usando aqui é o dele. E a sorte minha é que não apagaram os vídeos que eu já tinha gravado, né? Olha pra vocês verem, ó. Teve que trocar a tela. Vocês não verem que não é mentira. E outra coisa que eu quero mostrar aqui é o meu celular, né? Porque pode ser que o pessoal ainda imagine que eu estou mentindo, né? Mas olha, gente, ó. Meu celular, ó. E eu vou ligar pra vocês e mostrar como é que ele fica. Só pra vocês terem uma noção, ó. Deixa eu ver se ele liga aqui. Tá vendo? Ó. Ele só faz isso, gente, ó. E só fica assim, ó. E aparece isso na tela, que aparece... É o site da Apple, né? Eu acho que pra restaurar. Só que a gente já tentou no computador e não conseguiu, ó. 1.350 pra resolver isso. Aí eu vou ver também se eu consigo, gente, arrumar. Venho fazer orçamento em outras cidades pra ver se eu consigo um preço mais em conta, gente. Porque, sério, as provações pra mim estão a todo vapor. Sério, gente. Eu não acreditei quando eu vi o celular do meu irmão pifando, gente. Tanto é que eu estou com medo de pegar um celular de outra pessoa pra gravar. E eu estou precisando urgentemente de celular, gente. Não sei o que é que eu vou fazer. Mas são provações, gente. Então, infelizmente, não vamos poder mais gravar, né, diário de roça, né? Eu sei que algumas pessoas já estavam gostando, né? Porque tem muitos que gostam desses vlogs, assim, na roça, mostrando como é a vida na roça. E eu amo, gente, eu amo. Aquele lugar é maravilhoso. Infelizmente, eu não pude mostrar, né, com mais detalhes, gravar mais vídeos. E aconteceu tanta coisa maravilhosa lá, infelizmente eu não pude mostrar a vocês. Mas aí, se Deus quiser, vai ficar pra próxima, né, gente? Mais pra frente eu gravo mais vídeo pra vocês, tá bom? Gente, não tá sendo fácil pra mim ficar sem celular e tá precisando do celular dos outros. Por quê? Esse final de semana mesmo, estou querendo gravar diário de obra, que a gente vai estar na obra fazendo algumas coisas lá. Pessoal, eu não sei como é que eu vou fazer, porque meu irmão, sexta-feira, já vai viajar. E eu não tenho celular pra gravar, gente. Ah, eu não sei o que é que eu faço, gente, sério. Eu tô orando, pedindo a Deus pra me dar força, assim, pra conseguir. Gente, eu não sei. E eu estou até com medo de pedir celular dos outros e dar problema, porque todos os celulares que eu estou usando, gente, tá começando a pifar. Tá pifando, gente, do nada apaga. No caso do meu irmão, o celular dele foi a tela, né, ó. Porque o dele é o X e o meu é o XS Max. Aí eu falei, gente, eu não acreditei, gente, sério. Eu fiquei assim... Nossa, aí vocês não vão acreditar, né? Outra coisa que aconteceu, gente, sério, o negócio tá feio. Eu tinha feito um alongamento de unhas, né, com a fibra de vidro, e vocês sabem que são resistentes. Vocês acreditam que quando eu tava pegando, fechando lá o fundo do carro, né, que eu esqueci o nome agora, vocês acreditam que a unha quebrou, gente? Aí eu falei, não, gente, aí desanimei, já tirei logo, foi tudo. Peguei e ranquei, ó, agora estou sem unha, sem alongamento. A coisa tá feia. Tá feio, gente, sério. Tô tomando meus banhos aí pra ver se retira. Gente, orem por mim, porque o negócio tá feio. Mas com fé em Deus, vamos passar por isso. É só uma fase. Eu tenho fé que tudo vai passar, gente. E em breve estarei postando com mais frequência.
E outra coisa, gente, sempre a gente tá indo lá pra roça e quando eu estiver indo também eu vou gravar pra vocês lá, tá bom? É isso aí, só queria explicar pra vocês o que aconteceu, né? Porque o final do vídeo saiu bem estranho, né? Mas é assim mesmo, gente. Complicado. Eu nem acredito, gente, que isso tá acontecendo comigo. Mas sei que tudo passa, tá bom? E antes que esse vídeo fique muito longo, eu quero primeiramente pedir desculpa a vocês, né, gente? Por não poder mais gravar diário de roça, né? Se Deus quiser, em breve voltaremos aqui com o diário de obra. Já tô até me atrapalhando, que é tanto diário. Diário de obra. Se Deus quiser, nesse final de semana eu estarei lá gravando, que eu tenho fé que vai surgir um celular pra me usar, né? E é isso aí, gente. Beijão. Fiquem com Deus. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal, tá bom? Pra ajudar o canal. Beijão e até a próxima.